Vocês têm amigo brigão pra caralho? Eu tenho. Tem. Quem que é os seus amigos? Não, ah, mas. brigão, brigão, brigão não é, mais o Não, bosquinho. mas. Gente, aquele ali, ó. Tem um, tem um o amigo Bosquim, mano. Ele gosta de brigar? Mano, Com aquele tamanho doce dele? A semana passada a gente tava no lugar, mano. arranjando confusão, tretando. Falei, que merda é essa? É, né, né, dá nem pra entender o que, que, que tá acontecendo, mano. Cê só vê do nada. Um monte de gente gritando, os bagulhos voando, já falo, mano, não, não acredito, de novo. Todo é. mundo tem aquele amigo brigão. Mano, bêbado. eu odeio briga, mano. Eu fiquei em choque quando acontece briga. Não sei, eu não gosto, mano. Ah, ninguém gosta de brigar, né? Não, tem é. gente que gosta É, não, não tem, tem gente, gente que, que gosta, gosta. pode parar. Tem os caras que não. vou bater em alguém. Não, tem gente que sai nesse espírito, tá é, ligado? Tipo, Eu vou pro rolê Mano, eu tava até, os até cara. falando pros caras, se eu tô no rolê e alguém vem arrumar briga comigo, eu vou embora, mano. Abaixa a cabeça e vou embora. Caguei. Mas tá certo, caralho. Vai é. brigar pra quê? Se machucar? Os caras falam, mano, vai embora. Eu falo, mano, tô indo. <laughs> vou embora. <laughs> Beleza, então foi. É, tipo, apesar que eu vou rebater. Vai embora você eu não, mano. Tô indo, valeu, é nóis. Mas tô eu mal. acho que essa parada de brigar é, é fase também. Quando é. o cara vai envelhecendo, ele vai falar, aí, mano. Pra que me machucar, né? tá ligado? Machucar. <laughs> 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 que, que eu vou levar um soco? É, pra quê? Pra... Não, eu tem uns caras que. Parece que não envelhece mano. Sério. Os caras gostam. o cara que, tipo assim, mítico, da sua idade, assim. Porque você, você chegar em me e falar assim, nossa, briguei no rolê. eu cara caralho, mas por quê? Aí você me falasse que era um motivo muito merda, eu assim, ah, Mítico, toma vergonha na cara, você tem 30 anos, 30 mano. Tá brigando Ai, pro... é. ah, pisou no meu tênis, o cara é louco! <laughs> mano. Esbarrou em olhou mim, olhou pra minha mina! Ah, esbarrou aqui em mim, meu, tá louco, tá me vendo, não? É, é não, tem os cara... Eu nunca não, briguei nunca. Não, eu, não, já, eu já briguei pra caralho. Preci não, não precisa. Você é. já brigou, Igão? Já tive que brigar. Ah, já tive? Eu que já brigar. saí na mão pra caralho, enrolei. eu Me arrependo pra não, caralho. Não, já tive que brigar porque, mano, todas as vezes que eu briguei, o cara, tipo assim, começou a briga, entendeu? Me deu um soco. Aí, é, também, do, do nada, estava tava lá né? parado, o cara pum. Mano, tem uma briga que. Eu nunca falei disso na internet, hein? Oh, Ui, nossa, exclusividade, mano. hein? Queria que nesse aí. momento entrasse uma vieta. Mentira, não tem. <laughs> é, mano, é, a gente tava numa, numa balada. Inclusive, o Júlio vai estar tá aqui, a gente conta nisso porque ele participa. Ele não briga, ele tenta apartar, mas o Júlio tava. Dia 21, hein, rapaziada? Segunda-feira, Júlio Cossiola ao vivo aqui. E, mano, só resumindo: o cara. A gente tava na balada, o Gustavo Lima convidou a gente pra balada. No Vila Mix. caraca, que moral, hein? <laughs> olha mano, o Igão, imagina tu... ele chegando Sempre lá. o Igão. Olha o Igão, o Igão vem com esses Ele sempre tá nos lugares aleatórios, né, Sempre o Igão vem com esse isolê é, dele. Oh, eu tava lá e o Gustavo Lima. Não, daqui a eu... pouco a Anitta brota é. junto com a Ludmilla. Não, o Gustavo Lima ligava o Júlio, entendeu? Ele ligava o Júlio. Não é que ele conhecia eu. Ele ligava o Júlio e falou assim, ó... Vai ter show meu em São Paulo aí, queria que você fosse. Ele falou, ó, oh, posso levar uns amigos que gostam também? Ele falou, não, claro, é só chegar, pá. Aí nós chegamos lá no Vila Mix e, tipo... A gente entrou como pulseirinha de banda. Tipo assim, como se a gente fosse junto com o Gustavo Lima mesmo. Uma moral. Os bastidores, é, o É, direto? buf. Aí passamos direto, firmeza, entramos. Aí lá o Gustavo Lima falou assim: mano, não gosto de vodka. Pode pegar pra vocês. Logo, acho que era umas três siroques. Nossa. Mas pegou, pum. Nossa. Aí a gente começou a beber. Aí passou uns caras lá que lá só cola os caras sertanejeiro. <laughs> sertanejeiro. É boyzão, filho. Tá ligado? Aqueles caras. Gostoso. Bom, é, gostosão. Com a camiseta aberta aqui, os botões. que o peito tá estourando o <laughs> botão. Aí ele passou esbarrando no meu amigo. O maluco tava com um copo assim de, de, de vodka. Aí ele passou, esbarrou no cara e derrubou nele. No meu amigo, tá ligado? Meu amigo não falou nada. Aí o maluco ainda falou: Presta atenção onde você anda. O maluco parado. Aí eu falei, não, Renanzinho, deixa, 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 deixa quieto, não precisa... É boy, é boy, boy. eu falei, não, deixa, deixa, mano, nós tá aqui, nem tem comanda. É, não tinha aberto comanda nem nada, vai ficar arrumando confusão, nós tá aqui convidado do humano aí, pá, deixa do quieto. Do do Gustavo do Lima, mano, é. do humano é, aí, tá cara. Ah, nós é convidado do humano, né? Aí aí falou, não, firmeza, deixa quieto, passou. Aí nisso, continuou o rolê, acabou o rolê, nós tá saindo lá fora. Aí nós saindo, os caras lá. Meio que esperando nós. e já pra arrumar briga. E falando assim. Ah lá, ó, esses bosta do caralho. Nossa, já na maldade, mano. Que não sei o quê. Não presta atenção de nada. E é isso mesmo, meu parceiro. Que não... E os caras eram carioca, tá ligado? <laughs> Engraçado o sotaque. É isso mesmo, meu parceiro. Que isso não sei mesmo, o quê. Valeu, Aí eu com o um copo de vodka assim olhando. Eu falei, não é possível, mano. Na rua, eu vou brigar na rua, mano. Que bagulho feio. Já tinha, pensado, já tinha pensado no ponto de ônibus, já, tá ligado? Já tava amanhecendo. Os prensadinhos ali vendendo um lanche. Eu falei, ah, mano, não é possível. Aí eu falei, aí já tava, já tomado uma, já, né? Aí eu falei, coloquei o meu copo na guia e falei, mano, qual que é a fita, truta? Você quer brigar mesmo? Por que você tá nessa ainda? Não, é igual, ficou putaço já. Não, mano, porque o cara não Pode parou, parar. o cara não tinha feito nada pro cara, falou, eu Já não, teria corrido, já. É isso mesmo, é isso mesmo, mano, porque vocês é muito folgado, vocês não prestam atenção de você andar. O cara tava muito mal. Muito ah, bêbado. Ah, tava bêbado muito, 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 muito. Eu falei, mano, tá bom. Aí o Gilu, vai malandro, sai fora, vai, para, para com esses bagulho. Aí o maluco fez que ia embora. Aí ele me deu as costas e voltou no socão. Pum! Nossa, nossa pegou? Mano. Pegou, pegou aqui, ó. Nossa, Bem sério? na boca. Só que ele não deu forte, mano, juro. Uhum. Só que, tipo assim, bateu, bateu a, o lábio nos dentes, cortou. Aqui, nossa. Aí eu fiz assim, malandro. Vi sangue. Nossa, Aí nossa. parece que eu incorporei o Maguila. Parceiro. Aí você foi pra cima dele. eu, falei, eu fiz. <laughs> tá ligado? Eu carreguei o Adrenalina. Quiz. Então, aí eu acertei um nele e ele já, tipo, desmontou. Aí meio que acabou a briga assim. Você rápida, falou, tô. Foi uma briga de um soco. Dois. Dois. É. Não, teve, te, teve mais cara. coisa, teve mais coisa, mas aí eu deixo para quando o Júlio estiver aqui. Ah, mas aí eu precisei entendi. brigar por quê, mano? Tomei um soco na boca, do nada. Lógico. Oxi, se eu tomo um soco na boca, que eu divertisse. espanco o maluco. Se eu tomo um soco na boca, eu corro, mano. Então, depende, é depende. Porque... Se o cara... Ah, mas não sei. Mano, eu odeio Eu também não gosto de brigar. se eu tiver aqui assim, ó, tiver rolando uma briga ali, eu já vou lá pro outro lado lá, já. Ah, hoje eu também não gosto. Eu gosto de me dispersar. Se fosse antes, antes eu ficava querendo me Sabe, eu também queria ver, eu queria chegar separar pra alguém tocar em mim e eu bater. Eu não ia nem separar, só queria ver, mano. Agora eu não quero nem ver, eu acho horrível. Não, e rapaziada, pelo amor de Deus, mano, não, não, não briguem, por favor, porque, mano, esse bagulho do nada o malandro puxa uma arma, te mata, ou às vezes te. Mano, às vezes o cara tá brigando. Consegue. Só para Não, só para Porque tá machucando o cara ali. Às vezes o cara, na emoção, pega, dá uma garrafada no mano, mata o cara. É. Aí o cara cai assim, bate a cabeça na guia e morreu. Aí você Do fala, nada. nossa, por conta de uma briga eu matei o bagulho cara. Bagulho idiota. Então, exatamente, bagulho muito idiota. O... Só que foi o quê? É. <laughs> só que, mano, só que na hora também, na hora que o cara me deu um soco, é meio que, ser, meio que eu fiquei cego, tá ligado? Eu só consegui meio que ter noção mesmo na hora que o cara falou, para, para, para. É, na, cara, na hora nossa. que você leva uma porrada, você fica cegão, filho.